Oi, gente. Boa tarde. Como vocês podem ver, eu estou num lugar cheio de árvores, muitas coisas. E hoje eu vim mostrar. Não é incrível a gente poder ter árvores? Não é incrível a gente poder cuidar? Não é incrível a gente poder alimentar, jogar água? Assim elas vão crescendo e vai ser tudo muito mais legal. Com nossos bichinhos. A gente pode viver. As árvores são aquilo que a gente nos faz viver. São aquilo que nos fazem sorrir. Sem as árvores, a gente não consegue viver bem. Porque aí vai ser tudo muito aberto, a gente não vai ter frutas. Tudo aquilo que a gente come no supermercado vem dos nossos bichos, as frutas, vem das árvores. Sem elas, a gente não vai ter nada. Então eu falo isso porque tem muita gente que maltrata, não cuida. Então eu estou falando isso para você que me assiste. Dulce, dá um like. Querente.com.br, que a gente precisa mudar. A gente precisa mudar, o Brasil vai mudar. Porque a gente precisa mudar. Porque sem as árvores a gente não vai conseguir viver. Falo isso de coração. Pra você que me assiste, dá um like lá. Dulce, like.